Ui, ui, não, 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 cobra o shield. Cobra o shield. Não, não, não estresses. Can I get this? Tranquilo, tranquilo. Thanks. No stress, basicamente, significa vou morrer, mas não Yeah. stress. Keep it cool. Morrer é bom. That's how you survive. Não morro. Passo. Acho que eu vou. Aqui deve estar seguro, não? Não. Olha, já tem mais um bicho. Para morrer é mal.